você pode aparecer por lá. Lembrando também que amanhã continuam as oficinas de especialização em direção com Jorge Godans, roteiro com Roberto Toreiro e trilha sonora com Davi Tigel, no bloco G da Universidade Católica de Pernambuco. E no foyer aqui no Cine Teatro Guararapes, a Petrobras apresenta a exposição Angelina